rede Chevrolet está com uma promoção campeã para as picapes campeãs de vendas. É para todos os modelos C20 e D20. São muitos os planos do leasing Chevrolet. Mas, por exemplo, com 40% no ato e mais 24 parcelas mensais, a taxa de juros é zero. Se preferir pagar à vista, você vai encontrar também grandes surpresas, grandes negócios para começar o ano com o pé direito. Venha correndo! É só até 16 de janeiro, na rede Chevrolet.